Heloísa, de 10 anos, estava muito animada para as férias. Ela e sua família viajaram para uma fazenda cercada por montanhas e florestas. No segundo dia, ela recebeu uma notícia incrível: faria um passeio a cavalo. Chegando ao estábulo, Heloísa conheceu Brisa, uma égua marrom muito tranquila, que seria sua companheira na aventura. Ela montou com a ajuda do instrutor e, junto com um grupo de outros turistas e guias, começou a trilha pela floresta. O ar era fresco, e os raios de sol passavam entre as árvores, criando um cenário mágico. Heloísa estava encantada. De repente, no meio do passeio, um dos cavalos do grupo, chamado Relâmpago, se assustou com o som de um galho quebrando e disparou em direção à floresta. Oh, não! Relâmpago fugiu, gritou o guia. O grupo ficou preocupado, pois as florestas eram densas e perigosas. Heloísa, decidida a ajudar, disse: podemos tentar encontrá-lo. Eu vi para onde ele foi. O guia hesitou, mas decidiu que seria melhor tentar seguir o rastro de Relâmpago antes que ele se perdesse de vez. Eles seguiram os rastros do cavalo, mas quanto mais avançavam, mais densa a floresta ficava. De repente, ouviram um barulho assustador, um rugido profundo que ecoou entre as árvores. É um grande urso, disse o guia, tentando manter a calma. O grupo parou, e Heloísa sentiu o coração acelerar. Eles ficaram em silêncio, tentando não chamar a atenção do animal. O urso, grande e imponente, apareceu entre as árvores, farejando o ar. Heloísa sabia que precisavam agir rápido. Então, teve uma ideia. Pegou um pedaço de maçã que havia trazido no bolso e jogou para longe. O urso, curioso, seguiu o cheiro da fruta, afastando-se do grupo. Boa ideia, Heloísa, disse o guia, aliviado. Logo depois, eles ouviram um relinchar. Era Relâmpago. O cavalo estava parado perto de um riacho, um pouco assustado, mas sem ferimentos. O guia se aproximou devagar e conseguiu acalmá-lo. O grupo voltou à trilha e quando chegaram à fazenda, todos comemoraram a coragem de Heloísa, que ajudou a salvar o passeio. Heloísa deu um abraço em Brisa. Essa foi a melhor aventura. Fim. Gostou do vídeo? Então curta e se inscreva no canal.